Então dedica as homenagem para tudo guerreiro que lhe nesse mundo de passagem. Pois tem força e coragem, que as mensagem feita na primeira viagem. Já me divirge a Maria para guiar a mente e para andar sempre em frente. Para dar-me força e coragem, mais bagagem, para um caquei na miragem. Deus, tu dás da guarda para proteger-te de retaguarda. E Jesus, para dar saúde e paz, sentir capaz, aliás, lutar para a boca ficar para trás. Boi que levantar de caminho e há que tu estava sem solução. Então aproveita cada minuto bom, entra em ação e resolver aquele problemão. E tem uma familiarização, união e compaixão, com mais compreensão, amor e dedicação. A ti estava para tudo guerreiro, é que está na luta dia a dia. Aproveita tudo o que é bom, foi a que tu tens solução. É de dar para tu guerreiro, é que está na luta de dia a dia. Aproveita tudo o que é bom, foi a que tu tens solução. É de dar para tu guerreiro, é que está na luta de dia a dia. Aproveita tudo o que é bom, foi a que tu tem solução. Para boca lá naquela cama do hospital, confiar naqueles profissionais. Já te pensa a coisa e tal, levanta a astral e sentir especial. Afinal é quanto a vida lida, aproveita cada minuto de vida, porque ela é curta, um tomba para luta. Grande, pequeno, vitória, derrota, positiva ou negativa, é o momento em que dá-lhe motivo. Saber lidar com a dor, porque Deus é amor, ele poder fazer milagre através do Senhor Doutor. Enquanto bota a pensar que é bota na pior, chá para o blood, boia que é bota melhor. Ser optimista, com pensar realista e lutar por boas conquistas. Quando menos vou esperar a solução, bota alcançar saúde, normalizar e vida de estabilizar. Nunca desanimar, que é que fez, vou-te superar, sim, vou-te vencer. Agradecer a Deus para vos só te viver e pedir que ele bença de cada dia e ser sempre um lutador. A ti estava para tudo guerreiro, é que está na luta dia a dia. Aproveitar tudo o que é bom, foi a que tu tens solução. É ti estava para tudo guerreiro, é que está na luta de dia a dia. Aproveita tudo o que é bom, foi a que tu tens solução. Quem te dá vai para tu guerreiro, é que está na luta de dia a dia. Aproveita tudo o que é bom, foi a que tu tens solução. Quem te dá vai para tu guerreiro, aproveita tudo o que é bom. Foi a que tu tens solução.